nesse momento chegando aí a viatura da Força Tática do 15º Batalhão, no comando do Tenente Marcelo. Uma arma de fogo foi apreendida, ainda de acordo com as informações dos assaltantes, que um deles tombou. Chegando também uma presa. Vou tentar ouvir ela aqui. Lá na residência militar. Você quer falar alguma coisa aí? Está sendo presa por quê? Portanto, ela não quer falar. Ela está sendo apresentada, não sabe se tem envolvimento com os assaltantes. E a gente vai ver aqui a arma que foi encontrada. A arma que foi encontrada, apreendida. Estava de posse. Estava de posse dos elementos, foi apreendida na Vila Pedro Brito, segundo informações, sendo apresentada agora há pouco aqui na regional de Bacabal. Uma mini metralhadora que foi. Tenta ouvir. O que foi que aconteceu? Está sendo presa por quê? Guardando lá o material, era? Tinha conhecimento daquela arma? Tinha conhecimento da arma lá que foi apreendida aí pela polícia? Sabia da articulação aí dessa quadrilha? Qual o seu envolvimento com esse pessoal aí? Vou mostrar aqui o rosto dela aqui pra sociedade. Não quer falar por quê? Olha aí, ó. Ela não quer falar, o direito que ela tem. Neste exato momento ela está sendo apresentada aqui. E também a arma, a submetralhadora, né, que foi apreendida aí pela polícia militar numa operação na Força Tática, Tenente Marcelo. Vamos ouvir aqui o Tenente Marcelo. Positivo, como eu falei mais cedo, as diligências ainda não acabaram. A Polícia Militar continua em operação constante com o fito de capturar esses indivíduos que estão tentando instalar em Bacabal uma situação de completo terror. Porém, a Polícia Militar está ativa, está nas ruas, está em busca desses indivíduos. Nos últimos dias, nós tivemos êxito em várias operações, recuperando vários veículos oriundos de furto ou roubo, apreendendo várias armas de fogo. Então, o 15º está em constante operação e conseguindo êxito todos os dias contra a criminalidade. Nós acabamos de apresentar aqui para vocês um revólver e uma pistola 9mm, poder de fogo alto. E aqui, para selar e para comprovar o que eu estou falando, estamos apresentando aqui essa submetralhadora, um poder de fogo grande que estava nas mãos desses indivíduos, está sendo retirado de circulação. Muito provavelmente era com um terceiro indivíduo que estava envolvido nesses assaltos, mas que infelizmente ele com certeza verificou, ficou sabendo que os seus companheiros, seus comparsas estão presos. Na verdade, um preso e o outro neutralizado. Ele, de forma rápida, segundo vizinhos, pareceu bem apressado, se retirou da casa e deixando vários pertences lá no local e enterrada em uma das residências frequentadas por esses indivíduos, que é ponto de venda de droga, é local que os indivíduos de fora têm ali um teto para ficar embaixo, para se esconder e para efetuar esses assaltos e outros tipos de delitos na cidade. Eles frequentam lá. Então, alguns vizinhos relataram que a questão da movimentação lá de indivíduos que não são da cidade, aparentemente, que não são daquela área, é constante, é grande. E lá no local encontramos apenas 3 mulheres. Os indivíduos já não estavam lá, mas tiramos de circulação essa arma de fogo. Encontramos também lá na residência uma motocicleta que tem restrição de roubo e foi tomada de assalto, muito provavelmente na cidade de Lima Campos. Está registrada como Lima Campos. No sistema está constando como restrita, como restrição de furto ou roubo. E ainda celulares aí que as mulheres que lá estavam não souberam explicar a procedência. Muito provavelmente também oriunda de roubo. Essa mulher que foi presa agora?
foram presas, na verdade, três mulheres. E os menores, né? Aparentemente, né? O que elas disseram, na verdade. Ainda vai ser constatado aqui, vai ser verificado aqui na delegacia. Mas o que a gente tem de informes lá dos próprios populares é que elas três participam da questão da venda das drogas lá no local. Então elas ficam responsáveis pelos entorpecentes, enquanto os outros indivíduos vão em busca de colher de materiais, né, que, celulares, motos, tentar levantar o capital, né, através prisão, de roubos. No momento da prisão dela, ela informou se é mulher, namorada de algum deles? Ela não quis relatar, mas o que a gente tem de informe é que ela é a companheira de um dos elementos. Além de vender drogas, elas são uma espécie de fazer monitoramento para eles agirem na prática de assaltos aqui em Bacabal? Sem dúvida nenhuma, porque mulher levanta menos suspeita do que os indivíduos, né? Então, muito provavelmente, elas também participam nessa questão do monitoramento, levantamento de informações dessas residências. Inclusive, me parece que duas delas já foram presas há pouco tempo na cidade de Santa Luzia, juntamente na residência de um indivíduo daqui da cidade de Bacabal, que foi que entrou em confronto com a Polícia Militar de Santa Luzia e foi neutralizado lá também, que era o Damião. Que todos aqui da região são sabedores de que é um indivíduo perigoso, também envolvido em homicídios, em tráfico, era, né? Em homicídios, tráfico de drogas, questão de liderança de facções criminosas e até também suspeita de assalto a banco. Então, o indivíduo lá em Santa Luzia, na época, foi neutralizado e as pessoas que estavam em sua companhia foram conduzidas até a delegacia. E são duas dessas que estão sendo conduzidas e apresentadas aqui nesse momento. São daqui mesmo, de Bacabal, tenente? Positivo. Até o momento que a gente tem informação, sim. Muito obrigado e parabéns pelo trabalho. Tá, tranquilo. Tá, portanto, conversamos com o tenente Marcelo, a submetralhadora, e as mulheres estão sendo apresentadas aqui no plantão central, na regional de Bacabal. Está aí a submetralhadora que foi apreendida pela Polícia Militar, 15º Batalhão, no comando do tenente Marcelo, e as duas, ou melhor dizendo, as três mulheres que foram presas também estão sendo apresentadas aqui no plantão central. A gente vai tentar ouvir ali a mulher para ver o que é que ela tem. Vamos ouvir aqui. Você quer falar alguma coisinha? Você tinha conhecimento daquela arma que estava lá na sua casa, lá na residência lá? Quer falar, ela permanece calada, é um direito que ela tem e vai ser ouvida pelo delegado de plantão, está sendo apresentada neste exato momento, ela em companhia de mais duas, foram três mulheres, uma aparentando ser maior de idade, as outras duas aparentando ser menor, estão aqui nas dependências da regional de Bacabal e estão sendo apresentadas neste exato momento, onde a polícia judiciária vai fazer todo o procedimento que tem que ser feito nesse tipo de ocorrência que está dando entrada neste exato momento aqui na regional de Bacabal. Atualizando as informações sobre a operação que aconteceu hoje aqui em Bacabal na tarde desta quinta-feira, comandada pelo tenente Marcelo do 15º Batalhão. Tudo começou por volta de meio-dia, quando a polícia apreendeu um assaltante e posteriormente foi em busca de prender o outro lá na Rua do Cajueiro, que recebeu a polícia a bala. Só que ele levou a pior e tombou. O tenente apresentou o que se entregou aqui na regional e todo o material que foi preso. Aí o tenente Marcelo e seus comandados saiu em busca de mais informações e chegou a prender três mulheres que foram apresentadas aqui na regional. Lá onde elas foram presas, o tenente e seus comandados apreendeu esta submetralhadora, está aí as munições intactas, esses aparelhos de celulares e também uma motocicleta que provavelmente deve ser produto de furto. Aqui todo o restante do material que foi apreendido em poder de um dos assaltantes que tombou na ação
contra a polícia, uma pistola, um revólver e todo esse material. Todo o material e os conduzidos foram apresentados aqui na Regional de Bacabal para o delegado de plantão tomar as devidas e necessárias providências que requer a ocorrência policial que está dando entrada na tarde desta quinta-feira aqui na Regional de Bacabal. Portanto, essas são as informações sobre esta operação da Polícia Militar aqui em Bacabal, que resultou na morte de um assaltante, cerca de 4 pessoas presas, que agora vão ter que se explicar para a Justiça. As imagens são de Francisco Silva, Ailson Silva do Brasil, da Regional de Bacabal, para a TV Cidade, Record TV.